A falta de insumos na indústria farmacêutica chegou ao consumidor final. Isso porque muitas pessoas já encontram dificuldade para comprar alguns medicamentos. Quem explica o porquê disso é o Yuri Macri. Acompanhe. Angela deu uma passadinha na farmácia para comprar água. Só que da última vez que veio ao local adquirir medicamentos, foi pega de surpresa. Remédios que eram encontrados com facilidade passaram a ficar escassos nas prateleiras. Quando a gente vai procurar nos postos de saúde, não tem. A gente procura na rede de farmácia e acaba que não tem também medicamento. Quem confirma essa realidade é a farmacêutica. Fernanda explica que a alegação dos fornecedores é a falta de insumos para a produção. A alternativa tem sido ajustar com os clientes que medicamentos podem cumprir a mesma finalidade. A gente fala com o paciente, ó, vamos tentar trocar essa receita, fala com o médico, as opções que eu tenho na farmácia são essas, conversa com ele. Então a gente vai fazendo esse trabalho para tentar atender o cliente da melhor forma. Entre os principais fatores que promoveram a falta dos medicamentos estão a alta do dólar e o valor do barril de petróleo. Os derivados são usados para a produção das embalagens. Além disso, alta procura por antibióticos no inverno. Só que outro problema impactou diretamente nesta situação: o crescimento da inflação, que elevou o custo do transporte. A rede pública também já busca alternativas. No mapeamento feito pela Secretaria Municipal de Saúde, são 5 os medicamentos que estão em falta. Amoxicilina, antibiótico usado para infecções bacterianas. Amoxicilina, mas ácido clavulânico, indicado no tratamento de infecções de vias respiratórias. Bromoprida, que é orientado a pacientes com náuseas. Estriol, usado para infecções urinárias e outras finalidades. E o metidopa, para o controle da hipertensão. Esses medicamentos já estão em falta, né? Então, o que nós temos feito é sempre olhar para a disponibilidade do mercado, olhar para as evidências que a gente tem e sempre estar alterando os protocolos, colocando à disposição dos prescritores alternativas que substituem esses medicamentos que estão em falta. Segundo o Carme, a secretaria tem buscado diálogo com os laboratórios. Um contrato anual é fechado e, se ele não for cumprido, pode ser suspenso e uma nova licitação aberta. Quando eles não entregam, é um prejuízo para a população, mas as medidas estão sendo tomadas. Notificação, multa e, às vezes, a gente até chega a suspender a empresa, né, impedindo-a de licitar por um determinado período. Olha, desde o pico da pandemia, a gente já notava a falta de alguns medicamentos, né? Principalmente quem teve Covid, foi atrás, né? Já estava difícil, né? Já tinha, né, a falta de algumas substâncias e hoje ainda está, né? A gente achou que pudesse passar, mas aí veio guerra, né? Acabou dificultando e outros problemas mais. Então tem gente que vai já no médico, você nem tem que voltar no médico, o médico já solta receitas lá diferentes, ou então liga. Outro dia eu vi um profissional ligando na farmácia, ó, tem tal produto aí? Tem, então eu vou receitar esse. Tem que ser desse jeito, porque senão fica bastante complicado e com doença não adianta deixar pro mês que vem, né? Alguma coisa tem que ser feita. Então, já está com essa dificuldade. Vamos torcer para que as coisas voltem ao normal.